Executivo bem-sucedido procura garota de programa em site na internet. O restante deste caso, você já sabe, terminou em tragédia. Uma reportagem da edição de hoje no Jornal da Cultura mostra que em apenas um site de relacionamento extraconjugal há mais de 400 mil inscritos aqui no Brasil. O que leva uma pessoa comprometida a sair em busca dessas aventuras é assunto para o nosso debate de hoje. Uma tese da psicologia considera a poligamia algo natural do ser humano. E veja também outros assuntos importantes desta sexta-feira. 62 operários do estádio do Itaquerão vão jurar fidelidade eterna durante casamento coletivo no domingo. Mais de 20 estudantes presos durante o tumulto de ontem na Universidade Federal de São Paulo vão responder por formação de quadrilha. O embargador concede habeas corpus a Carlinhos Cachoeira, mas o contraventor continuará preso porque há um segundo mandado de prisão contra ele. Confronto entre policiais e camponeses durante a desocupação de uma área no Paraguai deixa pelo menos 16 mortos. Egípcios mantêm vigília e protestos contra a participação de colaborador do regime Mubarak nas eleições presidenciais deste fim de semana. Barack Obama almoça em restaurante em Washington e esquece de pagar a conta. Para fazer a edição de hoje, o filósofo Luiz Felipe Pondé e o cientista político, eu ia falar cineasta, Carlos Novaes. Quase lá. Quase lá. A investigação da morte do executivo da IOC, Marcos Matsunaga, será transferida para a Justiça de São Paulo. Apesar do corpo do empresário ter sido encontrado em Cotia, o assassinato foi na capital. A história de infidelidade e tragédia que chocou o país leva a uma pergunta: por que homens e também mulheres, aparentemente de bem com a vida, procuram relações extraconjugais? A espécie humana é naturalmente inclinada à infidelidade conjugal. Muitos podem até discordar, mas a tese é defendida por uma corrente da psicologia. 80% das sociedades primitivas estudadas por antropólogos adotavam a poligamia nas relações entre homens e mulheres. Se a traição conjugal é tão antiga quanto a própria humanidade, foi na modernidade que ela encontrou o seu maior aliado. Graças ao anonimato da internet, homens e mulheres casados podem marcar encontros fortuitos pelo computador. Existem até mesmo sites especializados no assunto. O mais popular deles tem 420 mil brasileiros inscritos. Basta se cadastrar para ter acesso ao perfil de várias pessoas comprometidas à espera de uma aventura. Também foi pela internet, em um site de garotas de programa, que Marcos Matsunaga, o executivo da IOC assassinado, conheceu a esposa Elise, autora do crime. No mesmo site, ele encontrou a... empresário da noite paulistana, dono de uma casa frequentada por garotas de programa que ficou fechada por 5 anos e está prestes a ser reaberta, conta que a maior parte da clientela do estabelecimento era formada por homens casados. Sentem uma necessidade, como qualquer homem, é impulsivo, é instintivo, isso também cabe uma outra discussão, de dar a sua escapadinha, digamos um fast food. Histórias trágicas não são tão raras quanto parecem. Em 1999, uma das meninas foi assassinada depois de tentar terminar um namoro que mantinha com um cliente. Maroni chegou a conversar com o assassino. Pergunto a ele: por que você fez isso? E ele me responde: por amor. O professor da USP alerta: nem todos cedem aos impulsos violentos, assim como nem todos cedem aos impulsos da infidelidade. O ser humano tem propensões nos dois sentidos. A gente também se apaixona, a gente se liga afetivamente à parceira, a gente tem ciúmes da parceira, então tem forças no outro sentido. Tem estudos com ressonância do cérebro. Tem gente que depois de 20 anos de casado, o cérebro se comporta igual quem acabou de conhecer o parceiro. Bom, parece que não tem muita explicação, assim, mas eu acho que tem muita discussão. Pondé. Assim, eu acho que esse assunto que, associado a sexo, né, a sexo e amor, ele é uma das áreas onde eu tenho a impressão que a gente não muda mesmo.
Né? Eu apontaria uma coisa, como ainda hoje, depois dessa suposta revolução sexual, as pessoas continuam mentindo sobre sexo, principalmente aquelas que dizem que são bem resolvidas, continua sendo extremamente hipócrita com relação ao comportamento supostamente sexualmente não correto, tipo infidelidade. Né? Uhum. A humanidade, ela é, se os darwinistas têm razão, como dizia a matéria, tem uma tendência à promiscuidade sexual, assim como ela tem uma tendência à promiscuidade cultural também. Quando você deixa culturas próximas, elas começam a se misturar. Assim como a gente troca signo, a gente troca fluidos. Né? Então, assim, o casamento, a monogamia seriada, como se chama, ou seja, ser fiel a com quem você está, isso, quando você olha isso um pouco de uma lente de aumento, é o próprio processo da evolução da espécie. A gente se mistura, a gente trai parceiros. E eu diria outra coisa do ponto de vista mais afetivo, de um modo mais Nelson-Rodriguiano, digamos assim. Né? O ser humano é sempre meio desencontrado com seus afetos, nunca sabe direito o que gosta, só que a racional, aí eu digo um pouco, a sociedade burguesa enquanto tal, com essa sua moral de classe média, de achar que está tudo certinho se você vê novela na televisão e vai no shopping no sábado, é talvez uma das sociedades mais hipócritas nesse sentido que já existiu, né? Porque acha que resolveu o problema de infidelidade, porque você troca de carro todo ano e compra um apartamento e fica tudo limpinho. Quer dizer, quando essas situações vêm à tona, por exemplo, o caso desse empresário da IOC, que a gente ouviu muito durante a semana, na rua, escândalo, no táxi, não sei o quê. Não, era assim, como ele repetiu esse comportamento? Como que ele casou com uma que era assim, agora estava logo ali enroscada com outra que também era prostituta e tudo mais? No fundo, o que você está dizendo, vamos ver se eu entendi, é assim, que todo mundo tem o seu lado Matsunaga, seu isso? Seu lado B, digamos assim. Todo mundo tem um lado B. E essa coisa de homens gostarem de mulheres que são prostitutas, ou vadias, como se fala, isso também faz parte do universo sexual. Agora, inclusive as brincadeiras, né, dos casais, em que a mulher faz muitas vezes o papel da aluninha, da professorinha, da enfermeira. Quer dizer, o que eu acho é o seguinte, a vida sexual é sempre um pouco escondida, sombria, pautada por uma certa experiência de pecado, não, mesmo que seja católico, não seja. E nesse sentido, às vezes, eu acho que a revolução sexual, ela nem sempre ajudou muito isso, porque criou uma ilusão de que existe a possibilidade de você ter um sexo, que sexo é saudável, sabe? Uhum. Eu, como já disse várias vezes, eu sempre acho que esse povo que diz que sexo é saudável, é gente que, sabe, na realidade é muito higiênico e não gosta de sexo. Eu estava conversando outro dia, esses dias aí, com um rapaz, que ele falava assim, olha, eu gosto de procurar uma prostituta, eu gosto, mas eu não gosto desses lugares chiques, assim, eu gosto de lugar mais trash, porque eu gosto de uma situação trash mesmo, me atrai. E ele é casado, tem lá, gosta da vida familiar, está tudo certo, mas ele gosta, quer dizer, no fundo é isso que você está dizendo, quando abre ali a boca da cena para você olhar dentro, tem ali, todo mundo tem esse seu... Nesse sentido, vai um pouco desde Santo Agostinho a Freud e a Nelson Rodrigues. Quer dizer, a gente é atraído pelo sexo, pelo objeto de desejo, isso muitas vezes nos confunde, a gente mete os pés pelas mãos e é isso aí. Novais, você está ouvindo tão quietinho. Ué, eu estou ouvindo porque em assuntos como esse, veja, o crime em si, ele é... O que ele está desafiando? Por que a gente está falando nisso? Porque a gente quer entender. Ele foge à categoria crime no sentido convencional, que é sociologicamente explicável, que tem uma variável que é a violência, a miséria. Esse tipo de crime, ele é tão singular, ele é tão idiosincrático, quer dizer, diz tanto respeito às emoções das pessoas envolvidas e tão somente a essas emoções e desejos, que a gente sente uma necessidade enorme de explicar e a gente se interroga sobre a gente mesmo. Se você não é um especialista, como é o meu caso, você ou vai dizer trivialidades ou vai falar de si mesmo. E eu não pretendo fazer nenhuma das duas coisas, nem falar de mim mesmo, nem dizer trivialidades. De modo que o que eu posso dizer é que, para mim, a questão do sexo, quando diz, saudável, isso aqui, para mim é mais simples, sabe? Sexo é bom ou é ruim. Oh, mas tem gente aqui que diz, olha, eu discordo do Pondé, eu fui fiel durante 39 anos, cumpri o que jurei. Quer dizer, podia ter ficado quieto, mas não é discordar, ele simplesmente é assim.
Quer dizer, as pessoas são das mais variadas formas. E o fato dele ser assim não significa que ele é um número alto na estatística. Uhum. E muito menos que quem não é assim, ou por acaso... E eu acho que tem uma coisa no que o Novaes falou, assim, nesse caso específico do empresário, né, eu acho que tem duas questões. Primeiro, o crime passional em si é uma coisa mais associada ao tema da infidelidade enquanto tal, associada ao tema das insatisfações, o sexo ruim aqui, sexo bom lá. O caso até de cortar em pedaços... O que é o sexo bom aqui, né? O que é? É, o fato de cortar em pedaços, acho que existem dois crimes aí, metaforicamente. Uhum. Existe o crime passional enquanto tal, em que homens matam mulheres, mulheres matam homens, entre casais homossexuais, homens matam homens, mulheres matam mulheres... Certo? Uhum. Existe o fato de que esse crime teve um requinte, um tanto da psicopatia ou da sociopatia, de além dela matar, ela cortar em pedaços. Por outro lado, tem o fato de alguém que era, de alguma forma, tinha como objeto de desejo garotas de programa, que também é uma coisa comum. Agora, é claro que tem gente que fica casado muitos anos e é fiel ao marido ou à mulher. É óbvio que sim. Tem pessoas que dizem que vivem assim. Uhum. O fato é que a gente nunca sabe. Esse crime, na verdade, eu acho que, por exemplo, ela ter picado o marido depois é uma atitude de quem quer... Ela queria esconder, ela queria esquecer que tinha feito aquilo, né? Ela queria se livrar daquela evidência material. Eu, na verdade, esse crime me lembrou um poema do Drummond, na verdade, sobre a loucura e o amor. É um sonetinho que eu recomendo que as pessoas procurem e leiam, que chama-se Confronto. Parece muito simples, mas é cheio de ardiz o sonetinho. Uhum. E que iguala o amor e a loucura. Eu pegava a onda do Novaes, eu recomendo que as pessoas leiam Nelson Rodrigues. Sabe? Porque Nelson Rodrigues é um grande anatomista da alma humana nesse aspecto. E assim, pelo que você está dizendo aqui, ninguém vai ter culpa, por exemplo, de... está na sua coluna desses dias, que é apanhar enquanto tem relação sexual, ou bater, quer dizer, tudo isso seria... E de mulheres que fazia a diferença entre o que seria uma mulher no âmbito de apanhar que sofre violência sexual e da mulher que no âmbito do sexo sente prazer com isso, ou homens que também sentem prazer com isso, quer dizer, o que eu estou querendo dizer aí eu uso até equivocado do vocábulo, né? Porque ela não está apanhando. Ah, sim. O que está havendo aí é uma troca absolutamente privada de rituais de desejo. Uh-huh. E enquanto não diz enquanto não diz estou sofrendo... Uh-huh. E alguns gostam de sofrer também. Não há o que discutir aí. Vamos para o mundo visível agora, então. Júrias de amor eterno serão trocadas no domingo por dezenas de casais em um casamento coletivo. A cerimônia vai acontecer em meio às obras do estádio Itaquerão, na zona leste de São Paulo. Corintiana roxa, Nilva está tensa com a chegada deste domingo. E não se trata de uma final de campeonato. Ela vai entrar em campo para se casar. Eu estou super ansiosa. Não mais em si pelo casamento, mas pelo evento. O companheiro da Nilva é o Daniel, que durante a semana trabalha assim, de uniforme e capacete. Depois de 13 anos juntos, eles decidiram oficializar a união. Mas o casamento não vai ter uma cerimônia qualquer, porque o local escolhido foi esse daqui. O mesmo que em 2014 vai abrir a Copa do Mundo no Brasil, a Arena Corinthians. Não é qualquer um que pode, após o casamento, contemplar uma magnitude dessa e poder falar para os filhos, para os netos, que o casamento ocorreu aqui, né? O mesmo sentimento é compartilhado por mais 62 casais. No domingo, o canteiro de obras do estádio do Corinthians será o endereço de um casamento coletivo. Os noivos são os operários, como Luiz Fernando. A futura esposa, Daniela, também trabalha na arena. Nenhum dos dois é corintiano. Então, casar na casa do adversário... É inédito, né? Porque a gente tem que pensar assim, que palmeirenses, corintianos, são paulinos estão construindo todo mundo o mesmo sonho, não é verdade? A ideia da cerimônia partiu da construtora responsável pela obra. Departamento de Recursos Humanos, fazendo o levantamento, deparou com grandes casais que tinham união estável, mas não estava oficializado e não estava regularizado. Então surgiu a ideia entre a gerência de fazer essa cerimônia coletiva. Hoje, as noivas treinaram para o grande dia. O mestre de obras virou técnico e indicou o lugar de cada uma em campo. Com o buquê na mão e de frente para onde estará o altar, foi impossível conter a ansiedade. Agora é só a hora do sim. O
quê? Olha só que coisa. Não, a gente estava falando antes daquele caso, né, do lado, digamos, B do ser humano, que faz parte do ser humano, e agora a gente vai para esse lado de, sei lá, 60 casais que vêm com toda essa afetividade organizada, né, oficial. É isso, é o ser humano. Casar no estado do Corinthians é outra coisa. Né? Não é para qualquer um. Não. Alunos da Universidade Federal de São Paulo, em Guarulhos, invadiram o prédio da administração na noite de ontem e deixaram funcionários e professores apavorados. A polícia foi chamada, houve confusão e 25 estudantes acabaram presos na superintendência da Polícia Federal na capital. Há poucos minutos, a Justiça Federal determinou a liberação de todos os detidos. Dona Selma passou a noite na porta da Polícia Federal em busca de notícias do filho. O delegado não deixou eu entrar para falar com ele, para ver se ele está bem. 25 estudantes da Unifesp do campus de Guarulhos, na Grande São Paulo, foram presos ontem à noite após realizar um protesto na universidade. Um vídeo gravado pelos alunos mostra que no momento da prisão, eles gritavam palavras de ordem contra a presença de policiais no campus. O tumulto começou após a polícia agarrar uma estudante pelo pescoço. Para controlar a situação, a polícia tirou balas de borracha contra os alunos. O reitor da Unifesp diz que o episódio é muito triste. Segundo ele, após uma assembleia, um grupo de estudantes cercou o prédio da diretoria acadêmica e começou a depredar o local. Esses estudantes partiram para cima com pedra, com bastão, quebraram os vidros, né, da universidade, danificaram bastante coisa. E essas pessoas que estavam dentro da sala ali acuadas, professores e servidores da universidade, com seus celulares pediram socorro à polícia, porque não sabiam como fazer. A senhora trouxe uma viatura? Uma não, a gente precisa de várias. O que está acontecendo aí, senhora? O que está acontecendo? Uma ocupação por parte dos estudantes que são violentos. Manifestantes? A gente está sofrendo cárcere privado aqui. Desde o dia 22 de março, os estudantes da Unifesp de Guarulhos estão em greve. Eles reivindicam melhores condições na infraestrutura da universidade para poder estudar. Se todos os alunos resolverem ir para o campus hoje ter aula, alguém vai ter que voltar para casa, que não vai ter aula para todo mundo. O restaurante universitário tem barata, rato. O reitor da Unifesp reconheceu que as reivindicações dos estudantes são justas. Aberto há 5 anos, o campus de Guarulhos ainda não tem uma sede. Mas o reitor disse que o problema não é falta de dinheiro. O problema é velocidade. Né? Enquanto vocês vêm aí falar da Copa do Mundo, né, foi dada alguma possibilidade de que se terminasse isso aí para o futebol. Né? A gente esperava que pudesse haver alguma possibilidade para as universidades, que a gente tivesse um processo que fosse mais ágil. Né? Os alunos presos foram levados para a superintendência da Polícia Federal na Zona Oeste da capital, onde permanecem detidos. Esse professor da USP lamenta que a discussão por melhores condições de estudo tenha terminado em prisões. Evocar a polícia, né, como mediadora, me parece que é justamente o que não deve ser feito. Né, porque você, como disse, pode desfocar aquilo que é o centro do debate, qual seja as condições de funcionamento da Universidade Brasileira. Segundo a Polícia Federal, os 22 estudantes detidos serão indiciados pelos crimes de dano ao patrimônio público, constrangimento ilegal e formação de quadrilha. O advogado que defende o grupo disse que eles podem ser liberados a qualquer momento, mas a gente já disse que eles já foram no começo da reportagem. O que a gente sabe é que as instalações lá são muito ruins, mas se justifica essa atitude dos alunos de destruírem o prédio, como é que vocês veem isso? Não quero falar nada, porque não parece que você está julgando, né? Mas, assim, eu acho o seguinte, do ponto de vista da raiz, eu acho que os alunos têm razão. A situação dos alunos em Guarulhos, na Unifesp, é de fato uma situação precária. Aquilo que o menino falava. É verdade. Isso é verdade. Quer dizer, outra coisa, a função da polícia não é fazer mediação numa situação como essa. Quem tem que fazer mediação são professores da instituição, né, da carreira interna institucional, e não a polícia. Agora, existe uma questão dentro da Unifesp que é... mas antes disso, eu queria apontar uma coisa que o reitor falou. A Universidade Federal parece um pouco assim como... Sabe quando dentro da Igreja Católica, vou fazer uma analogia, para você tomar uma decisão, tudo tem que ir a Roma e voltar? Uhum. Isso torna a instituição lenta?
uma série de processos, a Universidade Federal é um pouco assim. Tudo vai a Brasília e volta. Então, essa coisa da velocidade, da lentidão, da burocracia estatal, então, se você compara um pouco uma federal com uma estadual, para ficar no campo das universidades públicas, certo, a velocidade entre uma e outra é muito diferente. Então, quando o reitor fala que é muito lento, muito devagar, essa máquina burocrática federal, de fato, complica muito. Ele também está dizendo a verdade. Ele também está dizendo a verdade. É aí que eu quero chegar. E ainda tem um outro aspecto interno, que é o seguinte. De fato, os alunos do Campo Guarulhos, o chamado Grosso Modo das Ciências Humanas, existe uma questão interna à Unifesp, uhum, que a Unifesp, a sua raiz é a Escola Paulista de Medicina, que é uma escola com outro perfil de aluno, com muito mais dinheiro e funcionamento e história, como universidade. Então, você tem um conflito também em termos de corpo docente de um lado e corpo docente do outro, no sentido de que o corpo docente da área de biomédicas acha que o povo das ciências humanas só quer fazer confusão. E os alunos das ciências humanas vêm para cá, às vezes, entram no campus Botucatu, acampa, quer impedir o cotidiano da universidade. Então, existe uma questão de identidade dentro da Unifesp. Agora, é lamentável esse ambiente no campus da universidade. É uma vergonha. A situação deles em Guarulhos, de fato... É evidente que a situação só chegou a esse ponto porque faltaram mecanismos de mediação. Sim. Isso é óbvio. Por outro lado... Eu quero bater numa tecla, quer dizer, nós estamos cada vez mais tolerantes a essa história da polícia e ir para resolver a situação. Não é? Quer dizer, convenhamos, enquadrar a gurizada em formação de quadrilha, então, é ação demais, coletiva, né? Qualquer ação coletiva agora, que significa que você está fazendo uma quadrilha, isso mostra bem o isolamento em que estão todos aqueles que hoje no Brasil pretendem fazer formas de manifestação e reivindicação mais duras. Não é? Uma democracia tem que tolerar esse tipo de ação, não é? Mostra isso, e, por outro lado, mostra a tolerância que a gente está pela ideia de que tem que resolver pela polícia. Tudo é caso de polícia. Há uma vontade meio truculenta de ordem. Não é? Eu acho que... Mas quem que seria um bom mediador para essa situação? Porque... se não é a polícia, alguém... Não, na própria universidade está faltando isso. É óbvio que está havendo incompetência dentro daquela estrutura ali. Ela é dividida. Porque se o reitor está disposto a dizer para um telejornal o que ele disse, ele poderia, a partir desse ponto de vista, ter estabelecido um outro tipo de diálogo com os estudantes. Uhum. Dizendo, olha, eu estou com vocês, a situação em Brasília não está me ajudando, a situação em Brasília é adversa, vamos fazer alguma coisa juntos, de modo a que a gente faça um trabalho conjunto, digamos, para obter de Brasília o que nós precisamos e queremos. Um reitor que faça um movimento desse, mas não, é o reitor de um lado, os estudantes de outro, e na hora que dá um problema chama a polícia, quer dizer, que é o padrão da USP hoje. A maior universidade do país, o padrão dela hoje é esse, deu galho, chama a polícia. Não dá. Neste final de semana, três países realizam eleições decisivas. Os resultados podem afetar o futuro político do Oriente Médio e o futuro econômico da União Europeia. Egito vai escolher o primeiro presidente democrático da história do país. E a França e a Grécia vão definir seus parlamentos. Últimos preparativos eleitorais na Grécia. No domingo, dois partidos disputam a preferência. O Nova Democracia, que apoia os cortes da União Europeia, e o partido Syriza, que quer renegociar a austeridade, o que pode levar o país à falência e à saída da zona do euro. Em terceiro lugar está o PASOK, do ex-ministro de Finanças Evangelos Venizelos. A tensão pré-eleitoral voltou a prejudicar as bolsas europeias. Os títulos da dívida da Espanha e da Itália subiram a níveis considerados perigosos. Com medo da crise, a Inglaterra anunciou injeção de 100 bilhões de libras, quase 300 bilhões de reais, no setor bancário. Na França, o segundo turno das eleições legislativas também acontece no domingo. Os socialistas ficaram na liderança no fim de semana passado e podem ganhar a maioria absoluta no parlamento. Se isso acontecer, será a primeira vez na história do país que a esquerda vai comandar com poderes absolutos. O presidente François Hollande já sinalizou que quer renegociar os planos de austeridade defendidos pela Alemanha. No
No Egito, o segundo turno é presidencial. A disputa está entre o ex-premier do governo deposto, Ahmed Shafik, e o candidato da Irmandade Muçulmana, Mohamed Mursi. Ontem, a corte egípcia deu sinal verde para Shafik continuar na disputa e para o exército prender civis. A justiça também dissolveu o parlamento depois de julgar inconstitucional a lei que proibia antigos candidatos de disputarem eleições. O clima é tenso. No Egito, a sexta-feira foi de protestos e orações. A população atendeu ao chamado da Irmandade Muçulmana e foi às ruas protestar contra o que chamaram de golpe à democracia. A colaboradora do Jornal da Cultura, Márcia Camargos, que está no Cairo, acompanha de perto a crise política. Várias cidades registraram manifestações. Em Alexandria, a população revoltada protestou com sapatos nas mãos. É que nos países árabes, mostrar a sola do calçado é um sinal de ofensa. Enormes cartazes contra o ex-premier Ahmed Shafik foram pendurados em vários prédios. E no Cairo, na Praça Tahrir, o local símbolo da Revolução Popular, que derrubou o ex-presidente Hosni Mubarak, uma multidão também criticou a junta militar e o que eles chamaram de golpe contra a democracia. Ontem, a corte egípcia autorizou o ex-premier Shafik a participar da disputa presidencial e dissolver o parlamento, deixando o país sem um legislativo. A votação tinha sido a primeira democrática da história do Egito. E a Irmandade Muçulmana, que havia conquistado a maioria das cadeiras, chamou a ação de retrocesso e volta à tirania. Eles convocaram o povo para protestar e rezar a favor do candidato do grupo fundamentalista, Mohamed Mursi. No comitê eleitoral, Mursi deixou claro que se perder a eleição vai comandar uma nova revolução. Já é madrugada aqui no Cairo. Centenas de pessoas ainda estão nas ruas. Elas protestam pelo direito de poder votar democraticamente. E muitos egípcios acreditam que as medidas impostas pela Corte Constitucional, elas visam prejudicar as eleições desse sábado, favorecer o ex-premier Shafik e as futuras eleições parlamentares contra a Irmandade Muçulmana. Agora, o clima é tenso, como a Márcia chamou a atenção aí, a gente mostrou nas imagens, mas eles param para reza. Você quer falar sobre isso? Isso é uma coisa sempre interessante a gente apontar do ponto de vista ocidental. Porque, assim, a Irmandade Muçulmana é um movimento fundamentalista, como bem disse a Márcia. E não é um movimento que ama a democracia, como todo movimento fundamentalista. Agora, o que eu acho interessante é assim, por exemplo, aqui, às vezes, a gente olha a Irmandade Muçulmana achando que é um movimento pelas liberdades. E aí a gente vê a nação religiosa egípcia, os muçulmanos são muito mais religiosos do que nós, no sentido de secularização do mundo, batendo a cabeça na hora das orações islâmicas. Imagine se aqui um movimento, as pessoas parassem no meio da Paulista, numa manifestação, abrisse a Bíblia e começasse a rezar, toda a intelectualidade brasileira ia cair de pau em cima deles, chamando de evangélico, religioso, careta. Agora, quando isso acontece lá, a nossa intelectualidade acha que a Irmandade Muçulmana é alguma coisa diferente do que evangélico. Eu sou parte dessa intelectualidade. Vamos lá. Então, nós dois somos. Mas a diferença não é a tradição? Não, mas a diferença é outra, olha. A diferença é a seguinte: não faz sentido nenhum essa comparação que o meu amigo Pondé fez. Porque lá a questão não é se eles são progressistas ou não são, os muçulmanos. A questão é a seguinte: eles ficaram anos reprimidos. Quando você tem um processo de abertura, você não pode querer legislar como é que essas pessoas vão espernear. Elas esperneiam do jeito que dá. Elas estão esperneando, dando vazão política a uma religiosidade que na frente vai aprontar outras contradições. Quando eu, por exemplo, desde o início desse movimento no Egito, enxerguei no movimento do Egito, no movimento, digamos aí, entre aspas, revolucionário do Egito, a possibilidade de apontar para uma sociedade mais liberta, é evidente que eu não estava cego ao fato de que isso ia surgir com uma forte vertente religiosa. Mas e daí? É problema deles. O fato é que eles estão num patamar superior ao que eles estavam. Como eles vão resolver o problema da religioso agora é outro assunto. Mas
a religiosidade não vem para o mundo político deles? Mas nós vem, e é por isso que é bom, porque ela vem e vai... Claro, porque ela vem e vai ter que enfrentar todas as contradições. Aí aqueles que sentem, que vão sentir a falta de liberdade que esses preceitos religiosos vão impor ao mundo político, vão ter que se mexer. E a sociedade vai se mexer. O que havia antes era a total impossibilidade de se mexer. Porque, inclusive, os religiosos e aqueles que professam uma religião e acham que tem que misturá-la com política, estavam contidos. Isso é assim na Síria, isso era assim na Líbia. Ora, o fato deles poderem vir, se organizar e trabalhar politicamente é uma vantagem do ponto de vista de quem pensa a longo prazo. Pondé. Não, eu só acho assim, quando eu fiz a comparação, é claro que são universos distintos, mas eu discordo do meu amigo aqui, o Novaes, no seguinte sentido. Primeiro, eu acho que você, Novaes, como nós temos a tendência, projeta no mundo árabe uma visão de mundo como a nossa. Tanto é que você diz assim, você no fundo e todos nós espera que em algum momento eles tenham ânsia de liberdade política. Você vê o eurocentrismo? Porque a ideia de liberdade política é nossa. Mas eles não estão fazendo deles. Isso? Não, é um eles grupo. Estão lutando. Não, não, é um grupo deles. Eu não estou dizendo que a junta egípcia é legal ou que é bom que não, eles acabem com o processo. Não, isso está vencido, é claro que não. O que eu estou dizendo é assim, que Irmandade Islâmica, como todos os movimentos políticos fundamentalistas muçulmanos, eles não estão um metro mais perto de qualquer noção de democracia do que estava junta. Mas não importa isso. Não, o importa é que a sociedade está em movimento. Sim, sim. Mas, o que então, importa é o movimento da sociedade. Então, o fato deles quererem reprimir vai, inclusive, colocar contradições novas e vai colocar em situações difíceis. Olha, tem um comentário aqui. Olha, que belas contradições os talibãs enfrentaram no Afeganistão. No fundamentalismo, o fundamentalismo solapa a liberdade. Não, sem dúvida que solapa. Isso aí, aqui é consenso entre eu e o Pondé, isso e com ele, então, que está dizendo isso, não sei quem é. Uhum. Isso é consenso, que o fundamentalismo solapa a liberdade. O problema é, numa sociedade em que os fundamentalistas não têm o direito de professar a sua preferência, é melhor que eles possam vir professar a sua preferência de modo a que essa sociedade possa fazer escolhas. Eu entendo agora, o que ele está dizendo. Agora, isso pode sair de uma disputa política pela democracia ou não sei o quê, e acabar numa briga religiosa, não é? Não numa briga religiosa, vai acabar numa briga que é os não religiosos vão enfrentar os religiosos buscando mais liberdade. E os religiosos, como no Irã, vão ficar, que é altamente teocrático, né? Vão ficar tentando coibir os... Eles são muito poucos, coitados. Não religiosos. Os não religiosos vamos adiante, são muito poucos, eu só queria fazer uma observação. Então, tá? Rapidamente. Eles são muito poucos. Não, a questão da corte. As revoluções inacabadas, incompletas, elas encontram o seu maior foco de resistência no judiciário. Essa corte egípcia está fazendo o papel clássico da força de contenção, porque como é a última instância de legitimidade do antigo regime, como não houve derrubada revolucionária do regime, então a corte constitucional serve à ordem anterior. Esse é o grande problema das revoluções incompletas. Quando o velho não morre, o novo não consegue nascer, nascem situações deformadas, como diria o Gramsci. A seguir, Banco Mundial coloca Maluf e Daniel Dantas na lista de quem pratica lavagem de dinheiro. E mais, Tribunal Regional Federal manda soltar Carlinhos Cachoeira, mas ele seguirá preso.